E vamos para a grande final do campeonato do Bandeirante aí, Parigol versus Bar do Amido. Vamos para os melhores momentos aí. Olha lá. Gol do Bruninho! Vai, vem, estoura esse goleiro no meio. Vai, vem, estoura esse goleiro no meio. Gol do Bruninho. 2-0 aí, o Bar do Minas aí, ó. Foi lá no Colômbia essa. Seu animal! Foi mal, seu retardado! Podia ter matado o jogo, rapaz! Ô, Bardão, você é louco, Bardão! Vai, moleque! Só escuta o rojão aí, porque a final do campeonato tá foda, hein? Aí, ó, 2-0 pro Bardo Niso aí, ó. Amigos do Niso. Aê! Você quer alguma coisa? Ei, caralho! Levanta mais rojão, pessoal. Tá? Bola, Paulinho. Pelo jeito, deve ter comprado um monte. Rodador! Retata, vamos lá, caralho! Valeu, hein, Paulinho! Seu idiota! Aê! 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 Retardado! Agora o jogo vai ficar louco, hein? Faltando 5 minutos pra acabar o jogo. 2-1 pro Bar do Niso aí, ó. Amigos do Niso aí, ó. Vamos cercando, vamos cercando. Aê! Boa! Vamos!
Fortaleza é campeão aí, rapaziada! Aí tá aí no canal aí. Se você não é inscrito no canal, se inscreve no canal, deixa um like pra nós lá, beleza? E aí tamo aí, ó. Celular tinta é sua melhor opção, beleza? Precisou, é só ligar. O telefone tá lá atrás lá, beleza? É isso aí. Tamo